Oi meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer essa maquiagem aqui. É um azul escuro. Bom, é que eu fiz uma maquiagem azul. Eu sei que vocês adoraram, só que assim, eu não gravei tutorial e eu acabei esquecendo como que eu fiz aquela. Então, e faz tempo também que eu não gravo um tutorial e eu adorei essa maquiagem e eu vim fazer pra vocês. É blush, eu tô com o meu bronzer da L'Oreal, que é o Glam Bronzer, que vocês conhecem. Batom, esse aqui que é o da PW, que ele é matte. E só. Ah, eu passei um pouco de pó aqui, ó, pra quando for caindo eu ir limpando, tá? Então vamos começar, pra o vídeo não ficar longo. Então vamos começar. Bom, vou começar com um pincel de côncavo. Eu vou pegar minha paleta de 120 cores, modelo A. Essa parte aqui, o 1, 2, 3, 4. O quarto marrom, da esquerda pra direita. Vou pegar ele e vou marcar o côncavo. Eu amo marcar o côncavo. Todas as minhas maquiagens eu preciso tá marcando, que eu acho lindo marcar. Não precisa fazer bonitinho agora, porque agora é só mesmo pra você ter uma noção do côncavo marcado, ó. Fica assim. Agora, vou pegar... Cadê o pincel? Aqui. Um pincel de esponjinha. Vou pegar agora a parte que tem 120 cores, mas é a minha 120 cores. Um, dois, o terceiro azul. Também da esquerda pra direita, esse daqui. Vou pegar e vou passar ele em todo o meu olho. Ai, gente, eu adorei a repercussão do sorteio. Eu vim agradecer pra vocês, né, gente? Eu gravei o vídeo, né, fazendo o sorteio. Vou pegar mais um pouquinho, tá? Mas, assim, eu gravei duas vezes. As duas meninas que foram sorteadas não tinham cumprido as regrinhas, então eu tive que desclassificar elas. Aí depois acabou a bateria da câmera e eu queria já mostrar pra vocês. É, já queria sortear já, né? Aí eu fiz por print mesmo. Tá? Bom, agora vou pegar a segunda fileira. Ó, que a primeira eu peguei da primeira fileira. Agora a segunda fileira. O 1, 2, 3, o quarto azul da direita pra esquerda, tá? Pegar ele. E eu vou passar da metade do meu olho pra lá. Pra ficar um efeito escuro e daí aqui vai ficar um pouquinho mais clarinho que o outro. Ai, que medo de acabar a bateria da câmera que tá acabando. Ó, deixa eu pegar no espelho aqui. Ó, fica assim. Aí, se você quiser já pegar um pincelzinho assim, igual aquele primeiro azul, você passa aqui embaixo do seu olho. Eu só excedi um pouquinho mais, mas depois eu pego um cotonete limpo, não tem problema. Agora eu vou pegar a paleta da Jasmine. Vou pegar este azul aqui, ó. Dá pra ter as meninas, é meio difícil ficar falando, mas é a segunda fileira. E é essa parte aqui é a parte que fica em cima, não é a parte que fica embaixo. Vou pegar esse azul, vou passar no meu olho inteiro. Aquele azul um pouquinho clarinho aí. Agora eu vou pegar essa parte aqui, é o que fica embaixo, tá? Da paleta. Vou pegar na última fileira aqui, esse azul aqui, ó. Que ele é um pouquinho só mais escuro que o outro.
com pincel, com o mesmo pincel de esponjinha, peguei e vou passar assim só no comecinho do olho, pra ele ficar um degradê de olho de escuro pra claro. Deixa eu pegar isso aqui. Assim. Aí, o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar de novo o pincelzinho e com esse azul que eu mostrei pra vocês, vou dar uma passada aqui embaixo. Tá? Agora, vou voltar com a esponjinha. E aquele primeiro azul escuro que eu peguei nessa paleta, eu vou passar em cima desse azul aqui no comecinho, tá? Só vou dar uma coisadinha. Ó, fica assim. Aí, o que a gente vai fazer? Pegar de novo o pincel com o mesmo marrom da paletinha que eu já mostrei pra vocês. Esse marrom aqui, que eu já mostrei pra vocês. E vou, de novo, reforçar o que eu marquei com o côncavo. Assim. Agora, nossa, uma bagunça aqui. Vou pegar um pincel assim, ó. Vou pegar o preto, que é este daqui, ó. E vou fazer só uma marquinha. Nada demais. Tá? Assim. Agora, vou pegar um pincel assim. Fofinho. Vou pegar este branco aqui, ó, e vou passar aqui rente a minha sobrancelha. Então, tava gravando o tutorial, até que eu parei aqui falando que eu tava passando a sombra aqui rente a minha sobrancelha. E acabou o tempo da câmera. Com a minha câmera, ela é nova. Se não der meu vídeo de compreensão, eu vou mostrar pra vocês. E assim, pra ter essa qualidade que ela tem nos meus vídeos, ela tem 7 minutos e 35 segundos. Então, eu tento fazer o vídeo nesse tempo, porque eu também acho que o vídeo, tipo, mais que isso, eu acho ele muito chato. Mas daí tudo bem. Aí eu peguei, passei o vídeo que eu tinha feito a maquiagem inteira pro computador e voltei pra cá. Aí quando eu liguei de novo a câmera e fui passar o delineador. E quando eu fui passar o delineador, acaba a bateria da câmera. Ou seja, não gravou passando o delineador. Mas enfim, gente, ó, eu passei já o delineador. Agora, ai, gente, meu cabelo no vídeo tá horrível, né? Eu sei, meu cabelo tá horrível agora também, mas não tem importância. Deixa eu fazer a sombra. Vou passar o rímel, vou passar esse aqui da L'Oréal e alguns outros que eu passo um monte. Ai, gente, a Suazão tá no blog, tá? Gente, eu vou começar, eu vou voltar a escrever no blog, assim, tipo, detalhadamente, que antes, nossa, eu escrevia, assim, quase todos os dias no blog. Aí dei uma parada meio que por preguiça, barra sem tempo, mas agora eu vou voltar. Ou seja, aquele vídeo que eu fiz as paletinhas, eu já peguei e fiz a resenha já de cada uma no blog, mais detalhada, então confiram lá. E essa maquiagem também vai estar lá, as fotos, tá bom, galera? Então vocês vão lá, dá uma olhadinha nas fotos. Vou passar outro rímel ainda, mas antes de passar outro rímel, eu vou passar um lápis, tá? Esse aqui da Avon. Deixa eu dar uma limpadinha aqui embaixo.
Eu adorei essa maquiagem. Dá pra usar em qualquer coisa. Que eu amo maquiagem azul, né, galera? Vocês sabem disso. Vou passar esse aqui também, que é da Vivai, que eu estou adorando esse rímel. Ai, que merda. Nossa, tinha mais alguma coisa pra falar pra vocês, eu esqueci. Esqueci, galera. Ai, deixa eu puxar a câmera pra cá. A pessoa vai se passar rímel, se suja inteira. Ai, meu Deus. Aí. Agora limpar, né? Essa sujeirinha básica. Não precisa subir. Que bom. O espelhinho tá aqui embaixo. Por isso que eu tô olhando pra baixo, viu, gente? Não sou louca, não. Vocês acham? Então, meninas, é isso. Meu cabelo está horrível hoje, não estou gostando dele. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Beijo, até o próximo. Ah, se inscrevam no meu canal, cliquem em gostei e adicionem aos favoritos. E comentem aqui embaixo e me falem se vocês gostaram ou não da maquiagem. Visitem o blog.